Você tirou uma onda da Cage, toda misteriosa, em uma cabine? O mistério maior. Por que ela decidiu usar aquele chapéu em público? Faz a cabeça dela parecer um prato. Hã? Até mais. Oi, Cal. Um cliente em potencial, o que vai ser? Nada, valeu. Ah, bom, isso foi um erro. Tô procurando um velho amigo. Quatro braços, peludo, um bocão. Desprovido de altura? Você pode sair agora, rapaz. A barra está limpa. Vou te contar, hein, Monk. Esses incursores do caos são o fim da picada. A gente não tem a mínima chance. Zero, nada, nadinha. Fala aí, bebê. Ah, pera um pouquinho. Cal? Cal Kestis! Ah, vem cá, seu filho de um bogre! Ah, quanto tempo, hein? Eu senti a sua falta, garoto. Oi. Deixa eu olhar pra você. Mais feio que um wampa. É bom te ver também, Gris. Ei, você tá cuidando bem dele, ô baixinho? E você, tá cuidando bem da minha nave? A gente teve um problema na última missão. Mas que tipo de problema? Do tipo Imperial. Ah, é. Eu devia imaginar. Eles também têm aparecido em Kobo ultimamente. O giro da Mantis queimou. Vamos precisar da sua ajuda pra voar de novo. Ah, claro. O que você precisar, Ana? Senta aí e relaxa. Ô, Monk, traz alguma coisa especial pro meu amigo bebê, tá? Bebidas! Um Monk escorregadio saindo agora mesmo. Boas-vindas! Esse é o bar de Pylon, o melhor bar desse lado de Zeltros. É, sua descrição não faz jus a ele. Saúde a todos! O Monk e eu assumimos o ponto do dono anterior por meio de... bom, de uma... Ele recebeu uma dose fatal de blaster, cortesia dos incursores do caos. Já fomos apresentados. Tá tudo bem, Ingris? Ah, sim, claro. Desde que não tenha nada de que precisem. Ei, o que aconteceu com o Amantes? Fomos até Coruscant, atrás de informações pro Sol Guerreira. Deu tudo errado. Só dois de nós escapamos. Tudo que eu faço parece sem sentido. O Império tá cada vez mais forte. As coisas não são iguais desde que a gente se separou. É, até que a gente se divertiu bastante, né? Eu, você, aquela bruxona do espaço, a série... E aí, você tem falado com ela? A Marin tá sempre viajando, explorando novos lugares e fazendo novos amigos. Eu tava falando da série. Não. Já faz um tempo. E você? Bom, os créditos dela ajudaram a levantar esse lugar, mas ela nem visitou a gente. Ela tá meio ocupada com esse novo projeto. Aí, Cal. Por que você não relaxa um pouquinho antes da gente consertar a Mantis? A galáxia pode esperar umas horinhas, você não acha, não? Eu acho bom a gente dar o fora assim que terminar. Ó, eu tenho um quarto vago lá no porão preparado especialmente pra você. Vai lá dar uma olhadinha que tá cheirosinho. Tá legal. Valeu, Gris.
Trabalha aqui há algum tempo? Há algum tempo, mas não dá para chamar de trabalho. Só se tivéssemos clientes regulares. Que pena. Esse lugar tem potencial. É o que eu sempre repito para mim mesmo, parceiro. A mesma coisa. Por que não vai até o porão e confere a sua nova casa? A gente pode conversar depois que descansar. Onde fica aquele quarto mesmo? O quarto? Ah, garoto, você vai adorar. É só virar à direita no bar, atravessar a cozinha e descer as escadas. Não tem como errar. Tá. Valeu de novo, Gris. É, sim, sim, tá. Você pode me agradecer dormindo um pouquinho. É, você tá mesmo horrível. Descansa um pouquinho. Depois a gente conversa. Quer saber, chefe? Eu estava começando a pensar que esse Calquestes era só seu amiguinho imaginário. Gris Dritos não inventa coisas. Nunca. Nunca. Não precisa se irritar. Então, há quanto tempo vocês dois se conhecem? Eu e o Cal temos uma longa história. Longa pra valer. Ele não é tão ruim quanto parece. Você acha que ele dá conta se os incursores do caos vierem atrás de problema de novo? Tá brincando? Tudo que o garoto faz é lutar. Não sabia que a família vinha visitar. Esse lugar tá uma bagunça. Ah, claro. Mas você não acha que todas essas imperfeições dão um certo charme? Ah, a gente já viu muito do caráter um do outro ao longo dos anos. Duvido que o garoto precise ver mais do meu. Faz tempo que vocês se conhecem? Muito tempo, muito mesmo. Como é bom ver ele de novo. É bom eu ir comprar um esfregão. Os negócios devem estar fracos aqui. Você não parece um incursor. O que entregou? Sem blaster na minha cara, sem derramar bebidas ou gritos estridentes. O droide fofo também. Esse é o BD-1. Eu sou o Cal. Já era hora de vermos gente nova na cidade. Me chamo Zig, por sinal. É um prazer te conhecer. Olá. Chispe, espertinho. Como quiser. Esse palco já teve dias melhores. Fazer novos amigos. Talvez uns que não se metam em outros incursores. Bom, o que você tem a dizer de si mesmo? Algum problema? Eu poderia jurar que eu ouvi você criando um problema do tamanho de um incursor lá fora. Eu não comecei essa briga. Bom, parece que você realmente terminou. Eu adoraria conversar, mas é melhor eu terminar essa bebida antes da próxima briga. Isso não pode estar certo, nem mesmo aqui na fronteira. Essa é a cozinha. O porão deve ficar por aqui.
Uau! O Gris realmente se superou. Kobo fica bem longe da rota comercial mais próxima. O Gris deve se virar com sucata. O Gris sempre teve o dedo verde. Sabia que ele fala com as plantas? Esse é o Halleck 7 da série. Por que veio parar aqui? A gente vê isso depois. Eu preciso muito descansar. Não parou de falar dormindo ainda, né, meu filho? Acho que algumas coisas nunca mudam. Doidão. Bola de pelo. Valeu por me deixar ficar aqui. É, claro. Olha, por que você acha que eu guardei as suas coisas todos esses anos? Eu esperava que você aparecesse e talvez tirasse uma folguinha. A gente sabe o que acontece quando eu fico muito tempo em um lugar. Você disse que tem um giro sobrando aqui? A gente tem bastante tempo para consertar amantes. Eu quero conversar com você. Senta aqui, vai. Eu tô bem. Quanto antes a gente for, melhor. Então o quê? Você vai arrumar alguma encrenca com o Sol Guerreira? Talvez. É. Um de nós tem que continuar lutando. Engraçado. Isso é exatamente o que você falou quando a gente se separou. É, porque eu... Tá, escuta. Eu sei que vocês tiveram seus motivos pra partir. Mas ir embora não é uma opção pra mim. Tenho que seguir resistindo. E pra onde que isso te levou, hein, Cal? Ó, eu queria que fosse diferente, mas... Você continua perdendo as pessoas e você falou que o Império fica cada dia ainda mais forte. Talvez seja a hora de você ser alguma coisa além de um sabre de luz. Pensa em você, carinha. Sossego faixa, encontra um lar. Mas que lar, Gris? Não tem lar nenhum. Meu lar era a Ordem, meu professor, todo mundo que eu perdi. De que vale o sacrifício dele se eu desistir e enfiar minha cabeça na areia? Escuta, eu sei que o teu jogo tá bem ruim, mas você tem que acreditar em mim. Alguém que aprendeu do jeito mais difícil. É preciso saber quando desistir de um jogo que tá viciado. Do contrário, você vai acabar perdendo uma coisa que nunca vai poder substituir. Belezinha. Ai, ai. Anda, vem cá que eu quero te mostrar uma coisa. Esse é um túnel de contrabando. Ele veio junto com a cantina. Vai lá e dá uma olhada. Eu guardo várias peças sobressalentes nele. Eu tenho certeza que vai conseguir achar o que precisa para fazer a Mantis funcionar. Valeu. Eu sou grato por tudo. Eu posso te confessar uma coisa, Cal? Eu gostei muito de te ver de novo, garoto. É, você também. E, Gris, eu vou pensar no que você disse. Aí, olha só. Presta atenção, tá? Cuidado onde pisa lá embaixo. Eu tô com um probleminha de infestação. Vão lá, peguem o giroscópio e, já sabem, voltem logo, tomem cuidado e todos os avisos que eu costumava dar pra vocês. É, vai ficar tudo bem e todas as coisas que a gente costumava dizer. Tá, eu sei que vai ficar tudo bem. Acho que bem é suficiente.
Toma cuidado lá embaixo e me faz um favor. Não atiça nenhum rato. Um fantasma ou um rato fantasma. Eu queria passar um dia sem problemas. Faz um tempo que eu não arrumo. Então, boa sorte lá embaixo, garoto. Isso não é muito reconfortante. Comparado ao que o sol te faz passar, isso vai ser molezinha. Roupa de sucateiro? Por que o Gris guardou? Eu sei. Sinistro. Antigos túneis de contrabando. O Chris sempre guardou alguns segredos na manga.
O que achou aí? Ai. Boglins, foi isso que espantou o Gris? Você tá bem, amigão? Você tá assustando o Gris aqui? Tá tudo bem. Faz um bom tempo que ninguém usa esses túneis. Poeirentos e abandonados. Mais sucata, hein? É a cara do Gris pegar o lixo de mais uma pessoa e colocar mais lixo.
Não consigo abrir. Só isso? Pode pular, né? Quanto antes chegarmos no Gris, mais cedo. Vamos dar uma conferida nisso. Só existe a força. Quase me lembra dos campos de treinamento dos Jedi, mas parece diferente e bem antigo. Que lugar é esse? Encontrou o quê?
A energia ainda está funcionando aqui. Vamos tentar acender as luzes. Nada mal. Será que a gente consegue passar? Cuidado, BD. Eu vim assim que pude, Mestra Kree. Eu lamento ter que fazer isso. Será uma limpeza de memória completa? Não. Somente o que o conselho exigiu. Então, eu me lembrarei de você. Estou pronta. Qual é o seu nome, droid? Sou ZNA4, é claro. Como posso servir a ordem? Zi. Me diga como navegar pelo abismo de Kobo. Não tenho dados sobre ele nos meus bancos de memória. Mestra Kree, está ciente de que a República ordenou uma evacuação completa? Eu estou. É por isso que eu tenho uma tarefa importante para vocês, Zee. Pega isso. Um sintonizador. Ai, que modelo sublime. Abre a matriz da floresta. Vá por baixo da terra. Não pare por ninguém. É uma ordem, Zee. Eu não vou com você? Não. A chave pra Tanalor tá na matriz. Se você não correr, eu temo que ela se perca pra sempre. Que a força esteja com você. Essa droide tá aqui há centenas de anos, né? Bom dia. Ou, boa noite. Tem algo muito errado. O seu nome é Zee? É, sim. Mas como você... Oh, não! Estou presa. Eu estou presa. Quanto tempo já passou? Eu sou o Cal. Esse é o BD. A gente vai te ajudar. É um prazer conhecer os dois. Alguma ajuda seria mais do que bem-vinda. Sou mesmo um Jedi. Mas você nem está usando os mantos apropriados.
Eu sou mais de usar poncho. Tem uns parafusos soltos. O que foi isso? É, eu disse... Se segura-se. Vou te soltar logo, Zee. Sem pressa. Eu só estou presa aqui há algum tempo. Não encontrei seu nome no banco de dados. Quando passou pelos testes? Nunca consegui. Fui nomeado cavaleiro em campo. E qual foi o motivo para essa evidente quebra de protocolo? É uma longa história. Uma olhada? Bem, eu tenho que admitir que preciso de conserto. Então, Zee, o que é Tanalo? Um planeta escondido no abismo de Kobo. Ele abriga um templo Jedi. Bastião da Luz da Ordem na fronteira galáctica. Pelo menos era isso que minha mestra esperava que Tanalor se tornasse. Isso deve resolver. Eu só tenho que dar um jeito de sair daqui. Bom, posso te ajudar com isso. Será que... Ou então... Não. Ah! Oh! Sim, esse é o caminho. Me acompanhe. Agora sei onde estamos. Uma câmara de meditação. A mestre Krias criou para treinar Jedi. Eu me lembro disso. No entanto, não recordo o que faz. A mestra Krias tinha uma mente brilhante. Você a conhece, Cal? Acho que não, Zee. Não importa. Mas acho que ela teria gostado de você. Eu tenho que sair daqui. Tenho sorte de você ter aparecido naquele momento. É, você podia ter ficado aqui pra sempre. Temos uma longa estrada pela frente.
Zee, o planeta que você falou, como é que ele é? Tanalor? Que lugar maravilhoso! Como é que eu chego ali? Através do abismo de Kobo. É o conhecimento que seu mestre apagou dos seus bancos de memória. Bom, ela devia ter seus motivos. Foi. Mas não se preocupa. Você não tá sozinha. Vou ajudar você a se levantar. A roupa que está usando é um tanto inapropriada, mas... agora eu tenho certeza que você é um Jedi. Vamos lá. Estarei aí em um instante, Cal. Não espere por mim. Que construções estranhas! Nossa, o que é isso? Sou um incursor do Caos Espião. Sou amigo do Cal Kestis. Caiu de onde? Olha, eu já falei, amigão. Você já tá na cantina errada. Eu não conheço ninguém chamado Cal Kestis. Aí, Gris. Ah, esse Cal Kestis. Achei o giro. Você conseguiu. É bom te ver, Cal. Gris Dritus, esse é o Bouri Akuna. Ele esteve em Coruscant. Não teria saído vivo se não fosse por ele. Ah, tá. Legal. Prazer em te conhecer. Só não fica triste, não, porque eu não tenho outra cama disponível. Que negócio é esse? Mais um? Ô, Cal, você tá precisando parar de resgatar robô vagabundo da rua. Eu sou ZNA4, humilde serva da Ordem Jedi. Ah, então você não deu a notícia ainda? Ela tava debaixo da terra. Eu nunca vi esse modelo antes. Esse droide parece uma antiguidade. Encontrou qualquer coisa lá que valesse os créditos? Créditos? Você me salvou, mas queria te pedir mais uma coisa. Ih, pede a mão e quer o braço. Mestre Santari me mandou abrir a matriz da floresta, mas, dada a minha condição, não posso cumprir com o meu dever. Por favor. Se eu falhar a chave para Tanalor, pode se perder para sempre. Espera aí um minutinho. Você falou mesmo Tanalor? Já ouviu falar disso? Já, é uma antiga lenda de exploradores que fala de um mundo perdido, cheio de tesouros. Talvez essa droide prove que não é uma lenda. Não custa nada conferir. Tá bom, mas antes, eu preciso consertar a Mantis antes que os incursores a roubem. Eu vou com você até lá. Te acompanho enquanto faz os reparos. Ah, o cara é durão ou é só pose? Depois da série, ele é o melhor atirador que eu conheço. Belezinha. A gente cuida da Mantis. Eu vou conferir a floresta. Agradeço, Cal. Assim que eu estiver em perfeitas condições, me juntarei a você na matriz da floresta. Amante! Zee, eu... Calma lá, Relíquia. Enquanto eles partem na missão, por que você não dá uma relaxada? Vem aqui. Eu posso te ajustar, te polir e... colocar o papo em dia sobre a galáxia. O Cal, eu vou fechar o bar para os incursores não destruírem tudo, tá? Usa a porta dos fundos, pode ser? Conta mais sobre os incursores do carro.
Isso que é poder de fogo. Relaxa. Você tá em boas mãos. Você vai ficar bem, Gris. Se você tá dizendo. Que tal, Kobo? Conseguiu ficar longe de tudo como queria? Pois é, foi preciso, garoto. Longe do Império, da prole de Haxion, escapar dos problemas. Os problemas sempre encontram a gente, Gris. Você não aprendeu isso ainda? Não brinca. Igual aquela droide velha, né? Você acha que a Z é problema? Ah, você tá me tirando. Ela se destaca feito pupurri em uma corrida de pods. Não que eu seja exigente demais. Se achar mais pobres coitados com histórias tristes, manda eles pro Pylon, viu? Esse lugar tá precisando de uns probleminhas. Será que Kobo vai ter alguma lenda sobre mim? talvez eu espalhe um ou dois boatos. Vai lá, eu preciso me concentrar para entender isso aqui. É bom ver que você tá bem, Cal. E aí, como ficaram as coisas? Bravo se foi. Eu imaginei. Sinto muito, Cal. Sei o quanto ele significava pra você. Ele era um bom amigo. Todos eram. Sinto falta deles. Com certeza não é uma tripulação comum. Percebi desde o início. É. Gabs, Bravo, os gêmeos. Nós éramos próximos. Eu entendo. Só lembra que você não tá sozinho nisso. Que bom que tá aqui, Bori. Conta comigo, irmão. Obrigado por cuidar do Gris enquanto eu tava atrás dessa pista. Braços em dobro, diversão em dobro, né? Tá mais pra confusão em dobro. Mal posso esperar. Fica de olho no Gris pra mim, ok? Relaxa, Cal. Você cuida do mistério na floresta e eu cuido do Gris. Você lida com a Matriz, seja lá o que for isso. A gente cuida da Mantis. Já está saindo, Relíquia. Mas algo me diz que você vai gostar mais do banho depois de batermos um papo. Se segura, acho que essa informação vai ser um pouco difícil de processar. Por favor, eu sei lidar com más notícias, não poupe detalhes. Bem, para começar, uns anos atrás, o chanceler supremo decidiu que a democracia estava fora de moda e se declarou imperador. A república não existe mais? Infelizmente, não. Na verdade, hoje em dia, seria difícil apontar um planeta livre do controle imperial. Desastroso, de fato. Acho que você está com pouca energia, Relíquia. Que tal pararmos um pouco para você se recompor? É, talvez seja melhor assim. Queria que os incursores nos deixassem em paz. Sempre que eles destroem coisas, sou eu que preciso consertar. O posto tem a sorte de ter você. Claro, mas eu só queria poder construir alguma coisa que não derrubasse. Só isso. É, eu também. Bate uma solidão cuidar do posto sozinha. Eu ia gostar de ter uma ajuda. Kobo é um planeta bem grande. Deve ter alguém por aí que pensa que nem eu. Aquela tavela estranha você trouxe. Bom, na verdade, ela é uma droide da Alta República. Eu não ligo. Vai andando. Deu pra sacar porque você senta sozinha. Lugar legal que você tem aqui, Gris. Ah, é sério? Você gosta dessa cantina vazia e cheia de poeira? Eu já estive em algumas espeluncas, mas nenhuma com tanta personalidade como o Pylon. Esse nome vem de quem? A minha bisavó. Ela me ensinou tudo que eu sei sobre culinária. Sério? Tô morrendo de fome. Ah, é? Talvez eu faça alguma coisa quando estiver livre. Não vejo a hora.
Ozzy, você sabe alguma coisa sobre a Matriz da Floresta? Meus bancos de memória ainda estão voltando, Cal. Mas com certeza é a obra da Mestra Crissin. Como é que você sabe? No tempo dela não tinha ninguém igual. Havia outros cientistas e técnicos, com certeza. Mas tudo que você vê aqui em Kobo é, de algum modo, fruto do trabalho dela. Agora não, Cal. Por que não deixamos para quando você voltar da Matriz da Floresta? Pode ser depois, Cal. Vou tomar meu banho de óleo. Ainda aqui, Cal. A Matriz não vai se abrir sozinha, sabe? Há quanto tempo você conhece o Bori? Pouco tempo. Trabalhávamos juntos em Coruscant. Que tipo de trabalho, exatamente? Um pouco disso, um pouco daquilo. Entendi. Não precisa mais falar, Cal. Eu sei quando estou perguntando demais. Na verdade, isso me lembra de uma expressão curiosa de Calastar. Se você ficar embaixo de um ninho de pássaros presta, a chuva vem, mesmo que seja no deserto. E quando a chuva chega... É melhor ficar fora do caminho. Nós nos falamos depois, Cal. Zi e eu estamos conversando sobre a galáxia. Desculpa, Cal. Estou ocupado cuidando da relíquia. Isso me lembra que preciso olhar o banho de óleo logo. Desculpa, campeão, mas estou ocupado com sua nova amiga aqui. Pode ser outra hora? Você trouxe aquela droide? Também salvou ela? Só deu uma mãozinha pra ela ficar de pé de novo. E ele não pede nada em troca? Bom, ela deixou eu ficar com o sintonizador. Ah, um sinal... O quê? Achou um de verdade? É isso aí. Você acha que talvez eu possa... Não posso te emprestar, Turgle. Ah. Oiê. Escuta, amigo. Qual o seu nome? É Cal. Moran. Encantado. Você parece ser um tipo decente, Cal. Olha, talvez você só seja mais um idiota que se meteu com os incursores do caos, ou talvez seja isso tudo mesmo. Mas esse lugar vai te consumir. Tá entendendo? Sai daqui enquanto dá. Anotado. Depois, tá?